Muito bem, hoje sextou com dicas maduras de como era a arte da curtição deles. Alborguete e Gilberto Barros, vejam vocês. Vai, Alborga! Muito boa tarde, boa noite, Emílio Sorita. Ô, saudade, meus tempos da casa da tia Sofia. Eu fazia que nem Jesus, sumia na festa e aparecia na segunda seguinte com todo mundo achando que eu tinha morrido. Era uma esbórnia louca, tinha anão, tinha cabra, tinha até Maria de Três Peitos, você não sabe qual você chupava. Ontem bom, Emílio Sorita. Hoje virou a festa do furico. Quem vacilar toma no furo. Hoje os marmanjos conquistam mulher no Tinder. No meu tempo pegava, pagava um rabo de galo, um cartão já levava pro matadouro. Essa que é o negócio. Hoje tá muita frescura, Emílio. Hoje tem que pedir desculpa. Hoje tem que fazer stories chorando, Emílio, pedindo desculpa. Agora vai com você, meu querido do Gilbertão, que curtiu muito essa banha de merda. Aê! Momento muito tenso. Vindo de Alborguete, momento de tensão. Mas é sexta-feira, chegou! Vai, Geraldo, terror das pistas! Aê, Cassinão! Vai, DJ! Vai, ai, ei, ei, sextou! Mexe essa cabeça, mexe essa carcaça de mariposa, ah, meu Brasil! No meu tempo eu parava no Ibira com meu carmanguia, ficava zarando as gatas que depois viraram as leoas, aí já sabe, era só água na Carol! Confesso que eu adorava tomar um Cosmopolitan, sair de regatinha pela Augusta em busca de um servicinho de baixo custo. Ê, saudade! Não me diga não, Brasil! É o Leão na sua televisão! Vai, Emílio! Salvou o clima. Muito bem, que clima! Esse é o Rogério Morgado. Se ele está sim aqui, imagina no show. Opa! Sim, lá ele dá mais gás ainda. Hoje, você sabe que os humoristas, um odeia o outro. Sim. Os bastidores. Ah, os bastidores. E diz que o do Morgado, qualquer humorista, fala que é o melhor hoje no Brasil. Então agora, senhoras e senhores, o melhor e mais inchado stand-up do Brasil. Nosso barriga de colchão d'água, Rogério Morgado, e a sua agenda de show. Bom, Emilhão, é isso aí, firmeza total. Sexta-feira, estamos aqui no Pânico. É nóis. Salve, rapa, salve, rapaziada. Rogério Morgado hoje, sabe, vai estar onde? Americana. Se você quer de Americana, compra lá, últimos ingressos, simpla.com.br. Amanhã, aí, não vacila não, hein? Não vai moscar não. É coisa louco! Sabadão, 12 de novembro, Rogério Morgado fazendo show no Teatro Gazeta. Corre pra não ficar de fora, o seu cavalo. Dia 12 de novembro, corre! Alô, galera! A partir de agora, às 7h37, o glorioso Rogério Morgado fazendo show dia 16 de novembro no Praia Hall, em Butantã, com Danilo Gentili e Valdeci. É, Valdeci pro isso, o anãozinho do Brasil, galera. Dia 19, My Fucking Comedy Club, do Danilo Gentili. É, olha aí, podem comprar seu ingresso. Dia 26, em Monte Alto, simpla.com.br. Dia 27, em Foz do Iguaçu, não me diga não. Muito triste a história deste rapaz que queria comprar uma privada preta e tinha que fazer muitos shows. E no dia 27 ele estará em Foz do Iguaçu, Brasil. Não me diga não. E para contratar, você sabe muito bem, contato arroba rogeriomorgado.com.br. Evento de final de ano. Agora você vai juntar a galera aí da sua firma, quer fazer o povo dar risada? Entre em contato. Contato arroba rogeriomorgado.com.br. E para levar também para sua cidade, aí já estamos com a agenda aberta de 2023, galera. Olha aí, a partir de fevereiro, pode levar a Rogério Morgado para sua cidade. Só mandar um e-mail, contato arroba rogeriomorgado.com.br. Esse é o Instagram, rumo aos 500 mil, tá bom? Que alegria. É, a ganância já abriu 23.